Fala pessoal, estamos aqui em mais um vídeo de teste de jogos no Nitro 5 51751. Antes de começar aqui os testes realmente no jogo, eu quero aqui trazer mais uma vez as informações para caso você ainda não viu os outros vídeos que tem aqui no canal já explicando. Aqui, para começar, nós temos o quadro informativo, onde nós temos em primeiro lugar a sua placa de vídeo, sendo a GTX 1650, a sua temperatura e quanto dela está sendo utilizado. Depois, a sua RAM, que é de 4 GB, e quanto está sendo utilizado nestas duas colunas. E abaixo dela, a velocidade da RAM, que no momento está a 4000 MHz. Temos também aqui o seu processador i5-9300H, a sua temperatura e quanto está sendo utilizado. Aqui embaixo nós temos a velocidade dos núcleos do processador, os seus threads, e abaixo dele um geral da sua CPU. Embaixo dele também nós temos a RAM, que é de 8 GB e está sendo utilizada aqui até 7000 GB no momento. E por fim, o seu FPS. Então, com isso, são informações que irão ajudar a sabermos como o Nitro 5 51751 se sai na modalidade de jogos e, no momento, o primeiro teste vai ser em Fortnite. Gostou da ideia? Achou a ideia legal? Então já curta o vídeo para ajudar o canal a fazer que esse vídeo chegue mais pessoas que estão precisando saber como o Nitro 5 se sai em jogos e se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Isto com certeza irá lhe ajudar a ter mais informações de tecnologia e novas dicas de compra, opções bem interessantes para você ficar sempre antenado e nunca deixar nada despercebido. Então vamos lá começar aqui o teste no Fortnite. Nesse momento a gente consegue ver que os seus núcleos estão trabalhando aí mais ou menos na casa de 3500 a 4000 MHz. Temos aí seu FPS na casa de 40 a 50, o que, na minha opinião, é uma qualidade interessante, mas eu também já quero aqui mostrar para vocês que o jogo está em alta qualidade. Mas vamos lá, deixa eu entrar aqui nas configurações e mostrar para vocês. Infelizmente, como o quadro está aqui em cima, está atrapalhando um pouco, mas nós iremos conseguir ver ainda assim. Olha só, a qualidade do jogo está no modo épico. Então, o jogo está totalmente pré-definido para rodar na maior qualidade possível. Então, vamos ver aqui como ele irá se sair. E nesse momento, nós vemos aí um total na casa agora de 60 FPS. E vamos ver como é que ele se sai. No geral, o jogo está rodando bem. Estou achando uma certa fluidez boa, principalmente pela qualidade de texturação, de sombra, a qualidade gráfica, no modo geral, que o jogo aqui possui. Eu estou achando bem legal. Olha só os testes, então, aí para você. Os seus threads estão sempre trabalhando praticamente entre 3500 a 4000 MHz e a sua temperatura está bem alta. Temos aqui uma temperatura muito elevada no jogo do Fortnite. Mas então vamos para o próximo teste dos jogos. Então vamos agora para mais um teste de jogo. E o jogo aqui escolhido no momento para fazer o teste é o jogo The Sequel. O jogo aí da Epic Games, que é um jogo que talvez seja uma proposta interessante para teste e até mesmo para quem gosta de jogar os jogos do gênero. Então, vamos agora já ver a sua questão gráfica e ver como está a situação do jogo graficamente. Temos aqui a sua resolução, VSync está desabilitado e temos aqui a qualidade do Antlise em épico, praticamente tudo em épico, tudo está em épico. Então, já sabemos que a qualidade está no melhor que é possível. Então, vamos aqui ver como o jogo se sai na questão de desempenho, FPS e muito mais. Vemos aí que sua temperatura está bem elevada no Nitro 5. Eu estou aqui utilizando um cooler, mas é um cooler básico, não é um cooler game. Então, isso não está ajudando tanto na temperatura do processador, que realmente está bem, mas bem alta mesmo. A velocidade dos seus threads está praticamente entre 3700 a 4000 MHz, se mostrando um threads bem, está realmente sendo bem utilizado. O notebook também está utilizado na bateria para realmente ter o melhor desempenho possível. O seu FPS fica sempre na casa dos 50, o que é bom, mostrando que o jogo vai ficar fluido.
pelo menos neste momento aqui do teste. Então, está bem legal aqui o teste no jogo The Sequel. Eu queria até encontrar alguns inimigos para talvez ver como ficaria com mais outras informações gráficas, mas parece que esse não vai ser o caso aqui no momento. Então, vamos para o próximo jogo de teste do vídeo de hoje. Então vamos aqui para mais um jogo de teste. E no momento, o jogo para teste será o jogo Rogue Company. Mas eu quero aqui te lembrar mais uma vez, se você está gostando do vídeo até o momento, curta ele e se inscreve no canal para sempre ficar antenado de tudo de novo que sai aqui no canal. Ativa o sininho também para todo vídeo que sair, você ficar sabendo o momento em que ele sai. Então vamos aqui fazer os testes no jogo Rogue Company. Já quero aqui começar mostrando para vocês as configurações do jogo. E vamos ver aqui a área de vídeo, olha só, tudo está no modo Ultra. Então vamos ver como o jogo se sai com tudo no Ultra. No momento ele está praticamente ficando a quase sempre 60 FPS. O que é bom, pois esse é a velocidade do monitor, então ele está sempre ficando na velocidade realmente possível do monitor, pessoal. Então, bem legal ver isso aqui no Rogue Company, um jogo aqui que para quem gosta vai conseguir se divertir muitas horas com ele, até no próprio Nitro 5 com a versão de fábrica de 8 GB de RAM. Tá bem, pessoal? Então eu espero que você tenha gostado do vídeo até aqui. Se gostou, deixa o seu like, olha os outros vídeos também de testes que eu já trouxe aí no canal. Vai lhe ajudar a ter mais uma noção como se sai o Nitro 5 em jogos. E eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fique com Deus e tchau, tchau!